De vez em quando alguém coloca na internet algum post ou nas mídias sociais frases como coma alimentos com calorias negativas e você vai emagrecer. Cada alimento que a gente come tem uma quantidade de calorias diferentes, claro. Um pão francês tem 135 calorias, um copo de suco de laranja 128, dois ovos fritos 240. Uma banana média contém 95 calorias e uma maçã média 61 calorias. Ou seja, todos esses alimentos contêm calorias e são positivas, não são negativas. Quando alguém fala em caloria negativa, eles estão dizendo que o seu corpo vai gastar mais energia para digerir e metabolizar aquele alimento do que aquele alimento está fornecendo. Mas, na verdade, não existe nenhuma evidência científica quanto a isso. E essas ideias surgem, na verdade, muito naquele esquema de dieta milagrosa, aquela dieta que você vai fazer por milagre e você vai perder muito peso. E quem faz dieta sabe que milagre não existe. Agora, o que há em comum quando as pessoas falam em calorias negativas? O que há em comum é que elas geralmente estão falando de alimentos que contêm bastante fibras. Então, nesse vídeo, você vai aprender, na verdade, qual o benefício das fibras para a sua saúde e até para o emagrecimento, se você desejar. A fibra é um composto de origem vegetal que não consegue ser digerida pelo intestino do ser humano. Ela não contém vitaminas, não contém minerais. A fibra em si não vai fornecer calorias, já que não é digerida e não é absorvida. E mesmo sem conseguir fazer nada disso, ela é muito benéfica para a saúde. Como algo que não fornece calorias, não fornece vitaminas, não fornece minerais, não fornece fitoquímicos, não fornece nada, pode ajudar tanto o seu corpo? Aí é que está. Um dos efeitos da fibra é arrastar o bolo fecal para fora do seu corpo, limpando, levando embora o que você não precisa mais. Com isso, o funcionamento do seu intestino melhora, você fica menos inchado e é um efeito protetor também contra o câncer, principalmente contra o câncer de cólon, justamente porque as toxinas vão ficar menos tempo em contato com o seu corpo. Existe um tipo de fibra, que é a fibra solúvel, que atua como se fosse uma esponja, absorvendo colesterol. As fibras solúveis estão presentes em alimentos como aveia, nas verduras, nas frutas cítricas e nas leguminosas, como feijão, lentilha, ervilha, grão de bico. Puxando esse colesterol, você vai absorver menos esse tipo de gordura e, com isso, a fibra acaba tendo um efeito preventivo no desenvolvimento de doenças cardiovasculares. E aí algumas pessoas vão dizer: isso é irrelevante, porque na verdade a maior quantidade de colesterol é produzida no nosso próprio corpo, no nosso fígado. Mas não é irrelevante, entenda por quê. As fibras, apesar de não serem digeridas pelos seres humanos, são parcialmente digeridas pelas bactérias do nosso intestino. As bactérias do nosso intestino adoram fibra. E o que elas fazem com essa fibra? Metabolizam parcialmente essas fibras e produzem ácidos graxos de cadeia curta. Um dos tipos é o butirato. E o butirato produzido por essas bactérias vai ser absorvida e no fígado vai diminuir a absorção de colesterol. Olha que legal! Então, consumindo fibra, você alimenta bactérias boas que vão te proteger. E pessoas que têm dietas mais ricas em fibras têm uma maior variabilidade dessas bactérias intestinais. E essas bactérias intestinais também produzem substâncias que impedem bactérias ruins de se instalarem, bactérias que causam doenças. Além disso, essas bactérias boas também produzem vitaminas e produzem até enzimas que ajudam a nossa digestão. Mas elas só sobrevivem se nós comermos fibras. Frutas e verduras são grandes fontes de fibras, e as frutas e verduras, ao mesmo tempo, são fontes de vitaminas, de minerais, de fitoquímicos, anti-inflamatórios e antioxidantes, que não só vão prevenir um monte de doenças, mas também vão combater o envelhecimento precoce. Então, se a sua dieta tem fibra na quantidade adequada, provavelmente também tem vitaminas, minerais e fitoquímicos na quantidade adequada. E é por isso que você não precisa ficar preocupado em calcular quanto de vitamina C você consome, quanto de vitamina A você consome, mas você precisa saber se você está conseguindo consumir cerca de 400 gramas de frutas e verduras ao dia. Muita gente
tem medo de consumir fruta por conta da frutose. Mas olha só, fruta não tem excesso de frutose. O que tem excesso de frutose é refrigerante, biscoito, bolo, chocolate, alimentos industrializados, ultraprocessados e cheios de açúcar. Esses sim têm excesso de frutose. E esses alimentos também costumam ter zero de fibras. Então, a digestão acaba sendo muito mais rápido, você fica com fome de novo muito mais cedo. Enquanto alimentos ricos em fibra costumam levar mais tempo para serem digeridos, aumentam a saciedade e ainda contêm menos calorias do que os produtos ultraprocessados e por isso ajudam a perda de peso. E pessoas com peso adequado, elas sim têm menor risco de diabetes, de hipertensão, de Alzheimer, de esteatose hepática e de vários tipos de câncer. Então, não existe caloria negativa. Tem gente que pensa assim: ah, eu comi muito churrasco, então agora eu vou comer várias rodelas de abacaxi para compensar. Não, não vai compensar. Na verdade, você está adicionando mais calorias. Apesar de ter fibra, o abacaxi ter fibra, você está adicionando mais calorias e você já estava cheio, já estava se sentindo mal porque comeu demais, comeu muito churrasco ou comeu muita feijoada e você ainda está colocando mais calorias em cima. Na verdade, o que você tem que fazer ali é o contrário, esperar todo aquele alimento se digerir, ser digerido, para depois, quando você sentir fome, você consumir algo que tenha fibras. Colocar fibra em cima não vai adiantar e nem vai cancelar as calorias que você já consumiu. É o contrário. Imagina, você vai numa confeitaria e come um monte de bolo, um monte de torta, esses sim cheios de frutose, e aí você fica com a consciência pesada e aí depois ainda come uma fruta. Não vai ajudar, não. Qual a diferença, aliás, né? Quando você come as rodelas de abacaxi, se você comeu só isso e quando você come a torta. A torta não tem fibra nenhuma, você consegue comer super rápido, ela é macia, você não precisa nem mastigar quase, porque ela não tem uma textura que exija uma mastigação. Agora, se você pega o abacaxi, ele é fibroso, você tem que mastigar, você faz um esforço ali naquela mastigação, depois ele vai passar mais tempo no seu estômago, no seu intestino. Então, você realmente vai ficar saciado por mais tempo se você tivesse comido o abacaxi, tivesse comido o abacaxi, as rodelas de abacaxi, ao invés de ter comido a torta. Agora, comer um e depois comer o outro não adianta nada. É melhor você sair para dar uma volta, fazer uma caminhada, do que colocar uma fruta por cima de uma refeição que já foi exagerada. Além de frutas e verduras, castanhas, sementes, como eu falei, cereais como aveia, mas também a quinoa, e as leguminosas são bastante ricas em fibras que vão melhorar seu funcionamento intestinal, que vão te deixar mais saciado e que vão prevenir uma série de doenças. Se você quiser saber mais, acompanhe meu blog, andreatorres.com/blog. E se você achou interessante, compartilhe. Um grande abraço!